Que é? Acho que falta luz. Eu não sei radiofista não. Fica no calor, cara. Porra, vai lá no... coisa lá, mano. Deve ter dado pra tomar uma coisa. Só não ligar lá, vai. Tá, vou sozinho no meio do escuro. Sério, mano. Já tô lá, cara. Pois vamos, mano. É, peraí, bicho. Você vê que alguém é isso. Cara! Ô, Marcelo, com quem são vocês? Vamos deixar fora dessa? Ótimo. Peraí. Agora eu vou estar com medo de quê, velho? Sério? Sei lá, mano. Que isso, mano? Que isso o quê? Tá mexido aqui o bagulho aqui, velho. Sim, mano, tá acabando mexendo, foi não? Tá mexido, pô. Chega aqui e tá mexido. Não sei, não. Não manjo disso aqui não. Mano, deve ter sido só uma queda de luz. Bora dormir aqui, hein? Passa, mano. Fora. Mancho, porra é essa, irmão? Mancho, tá brincando comigo, velho, não é possível. Mancho, foi tu, mancho. Mano, não fui eu, mano. Mancho, tu sabe como é que eu sou, velho. Mancho, não fui eu, mancho. Mancho, vamos pro quarto, mano. É melhor, velho. Pedro, mancho. Isso, macho. Pedro? Pedro, macho, deixa essas brincadeiras, velho. Pedro. Brincadeira, parece, cara. Sabe que eu não gosto de brincadeira, mano?